Eu tô sempre buscando novas skins pro meu inventário de CS e atualmente tem dois itens que eu penso em trocar. Que a princípio são a minha nova AWP que eu comprei recentemente, mas sendo bem sincero, eu quero colocar uma Gangnir de volta aqui no inventário e outra skin que eu estou pensando em trocar é a minha Poseidon. Tô avaliando a ideia de colocar uma HAL de volta aqui no inventário. É claro que se eu pegar uma HAL, o meu inventário vai provavelmente para uma temática de fogo e gelo e eu com certeza aplicaria stickers nessa HAL, tá? Para ela entrar na temática do meu inventário, se ele for totalmente pro Fire Ice, né? Mas a HAL é a primeira skin que eu quero. A segunda skin que eu quero, que também tem aqui no Keydrop, é a Gangnir, obviamente. Aí a gente queria ela em Factory New, né? Pra colar algum adesivinho ali no scope, pra fazer algo único. Então hoje aqui no Keydrop eu vou gastar esses R$8.500 que eu tenho de saldo aqui na minha carteira, pra depois ver todas as skins que eu tenho aqui, que eu tenho uma grande quantidade de skins. Tô segurando elas pra possivelmente fazer upgrades. Mas bom, antes de continuar, o Keydrop é o melhor site de abertura de caixa de CS do mundo. Você pode ganhar 10% de bônus com o código LUGIN. O link do site está na descrição. Acabou de sair um evento novo aqui, um evento chamado Arcade Madness. Ou seja, Loucura Arcade. E tem algumas caixas legais aqui, até uma caixa de R$1.769. Essa daqui a gente vai testar no final do vídeo. Vou deixar prometido o seguinte: no fim do vídeo eu vou fazer uma batalha com essa caixa aqui pra gente tentar dropar o melhor drop dela, que é exatamente a AWP Gangnir que eu quero. Eu acho que não é em Factory New que ela tá dropando nessa caixa, mas tudo bem, não tem problema, porque também dropa aqui HAL, Pandora e diversas outras skins high tier. Antes de a gente conhecer essa caixa mais cara aí do evento de 1.700 conto, que é a caixa Renegade, vamos dar uma olhada aqui em todas as caixas, começando com R$100, que eu acho que é onde eu vou me dar bem, onde eu vou conseguir dropar algumas coisas legais. Então, caixa de 100 conto, chamado Counter Attack. De 200, então, Skin Runner. 300, a gente tem a Ninja, e 700, Havana. Vamos ver de qual é que é dessa caixa Counter Attack. Eu vou abrir uma aqui, mas eu gosto mesmo é de fazer batalhas, vocês me conhecem, né? Então a gente vai dar uma olhada aqui em cada uma dessas caixas, os melhores drops. A caixa de 100 conto vem Desert Hydra como o drop mais top. Essa caixa de 200, o melhor drop dela é essa AWP Medusa aqui. A caixa de 350 pode dropar pra gente uma incrível Butterfly Gamma Doppler, que vale 15.000. E essa caixa de 700 aqui, que provavelmente vai ser a que eu vou focar. Essa aqui eu acho que os drops já dão uma melhorada. Ah lá, temos Karambit Fade, Karambit Gamma, Bayonetta Gamma. Na verdade é uma caixa bem focada em facas, né? E tem também aqui Alp the Prince, que acho que é a skin mais cara que pode dropar nessa caixa, usando seus 19.000. Além de poder abrir as caixas e tal, aqui tem um botão para chegar no hub do evento, né? Mas enfim, depois a gente vai lá no hub e dá uma olhada. Antes eu quero começar logo batalhas. Vamos fazer umas batalhas com essa caixa de 100 conto? Beleza, galera, vamos lá. Primeira batalha, botei só 7 caixinhas aqui pra testar. Caixinha de 100 pila, mano. Vamos lá. O modo underdog está ligado. As caixinhas dropam também os pontos bônus no evento, que é algo legal. E a gente tem que tentar dropar o menor valor de skins possível, já que a gente tá com o modo underdog ligado, né? Nossa, aqui já não tô muito bem não, velho. Vamos ver. USPzinha, Traitor. Bom, tamo com 220, tem bots que ainda não chegaram em R$200. Mas essa caixa aqui também não vai dropar nada muito insano. Já tô já meio que prevendo, assim. Mais duas caixas. Ixi, aqui já era. Aqui a diferença já tá mais de R$50 e a caixa dropa geralmente skins de 50. Perdemos. Vamos fazer o teste rápido da segunda caixa que eu pretendo abrir hoje, né? Que é essa aqui, ó, Skin Runner. Aqui vai ser o mesmo esquema, coloquei 3 bots, 5 caixas, modo underdog. Vamos tentar dropar só a skin baratinha, deixa as facas pros bots. Essa M4 não foi tão boa assim, achei que valia menos. M4 Cyber Security, ela parece que não vale nada, mas vale 100 conto. A caixa de shot, R$44. Tamo na disputa, galera. A Alpzinha que vale bem pouco, Elite Build. Putz, vale 130. Mas o bot dropou uma Wildfire do meu lado. O outro bot dropou uma M4 Hyper Beast. A gente tá disputando com o bot Fox lá da direita. Tudo ou nada. Agora ele dropou um headshot, a gente dropou uma Famous Commemorate. Perdi. Bom, derrotados em duas batalhas. Vamos testar essa caixa de 350 pila. Eu acho que aqui é onde eu vou começar a ficar mais confortável. Que vai começar a aparecer uns drops assim, mais altos em questão de valor. Vou começar a ficar mais animado. Faca! Faca! Classic Blue Steel. R$1.200. Aquele bot da direita tá eliminado já dessa batalha. Opa!
Meu Deus, duas facas, não! Por que que eu também dropei uma faca? Calma, M9 Lore e Gut Lore na parada. O bot do meu lado aqui, o bot CSR, filha da mãe do CSR, tá ganhando da gente nesse momento. A batalha tá valendo muita grana, já passou de 5 mil. Só se ele dropar uma faca agora, na última caixa, pra gente ganhar essa batalha. Vai, vai, CSR, vai, CSR. Nossa, eu dropei uma Fire Serpent ainda, eu ia perder mesmo assim. Eu repeti a batalha, essa caixa é boa. Achamos a caixa, galera. A caixa ninja é onde eu me divirto, mano. Onde eu me divirto, vamos nessa. 5 caixinhas novamente. Calma lá. Xanticus Fire, beleza, não vale tanta grana assim. Tamo na disputa ainda. Mano, 3 facas na última batalha. 2 facas de uma vez já nessa. Tá maluco, essa caixa é boa. Tamo ganhando a batalha, por enquanto. Mais 3 caixinhas. 3, 5, 7, beleza. E uma Xantico aqui no bot do lado. Penúltima caixa, uma M4A1S Print Stream apareceu pra mim, velho. Caraca, perdi a batalha por causa dela e da luva. Perdi a batalha. Nossa, devia ter botado no modo clássico essas duas últimas. Estamos com prejuízo e nem testamos ainda a caixa de 700 pila. Eu vou colocar 4 dela. Eu vou colocar contra 2 bots só pra aumentar a minha chance de vencer. Última vez no Underdog. Eu acho que a próxima batalha vai ser no modo clássico. Vamos lá, tô gastando 3 mil nessa batalha. Eu espero ganhar uns 10, mano, se eu vencer. Bora! Vamos lá, velho. Vamos lá, pode dropar Alp The Prince. Alp Headline pra mim, R$400. Tá bom, tá bom, tá bom. Tá tranquilo ainda, a diferença tá baixa. Segunda caixa. Isso, uma faquinha no meio. Agora, nossa, USP Print Stream Factor New de R$700. Tamo ganhando. Mais 2 skins Print Stream. Continuamos vencendo, galera. Última caixinha da batalha. Essa caixa é boa também. Alp, AK e Deagle. Ganhamos. Yes! Eu falei que queria ganhar 10k, ganhei 5. Não foi o que eu esperava, mas vou vender tudo. Galera, eu vou confiar nessa caixa mais uma vez. Eu fiz 2 batalhas na caixa de 350, perdi. Vamos tentar vencer 2 batalhas com a caixa de 700, velho. Eu vou colocar um bot só no modo clássico. Tática diferente. Será que 1x1 com o bot eu me dou bem, mano? Eu vou dar uns 10 segundos aqui pra ver se entra um player. Bom, tô chamando um bot aqui, vamos lá. 4 caixas. Eu quero dropar uma faca, velho. Uma faca boa. Uma faca. Calma, tô perdendo. Não, tô ganhando, tô ganhando. Eu achei que a USP valia mais, achei que ia valer 700 pila, mas não vem Factor New. 2 Alps iguais, a minha vale até mais porque a Field Test já de Leroy Orne. Tamo ganhando por enquanto a batalha. Vamos lá, uma Famas lá, velho, e uma USP pra mim, beleza. 1200 contra 800, última caixa, essa batalha foi fácil até agora. Ai, meu Deus, ganhei, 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 ganhei. Beleza, 2 batalhas que a gente venceu abrindo essa caixa Ravana. Só que essa batalha não deu profit, velho. Eu gastei 2.800 pra abrir as 4 caixas e voltou 2.500. Putz, as skins que droparam foram meio baratas. Vou vender todas, vamos fazer uma batalha. Eu acho que uma batalha híbrida encaixa legal, tá? Eu vou fazer o seguinte, as caixas que eu gostei eu vou colocar na batalha. Foram as caixas de 350 pila e as caixas de 700, mano. Vou ligar o Underdog dessa vez e vou adicionar 2 bots. Acho que essa aqui é uma estratégia boa de batalha. 2 caixas diferentes, poucas caixas no modo Underdog, porque se um desses bots dropar uma faca, já ganhei a batalha. Já ganhei, praticamente. Vamos torcer pro bot do meio dropar uma faca e o bot Lugin lá na direita dropar outra. Assim fica tudo perfeito. Nossa... Dropei uma AK de 600 conto na caixa mais barata, agora é a caixa de 700 e... Putz grila, velho, dropei a Prince Stream de 700 conto. Só se os dois droparem facas. Ah, não, perdemos a batalha. Tinha que ter deixado o modo clássico. Mas assim, deu uma grana boa no final, então é uma batalha que pode ser que valha a pena. Eu vou colocar uma terceira caixa do mais barata, vamos equilibrar, tá? Vou deixar o modo Underdog. Não devia ter deixado na última, mas vou deixar nessa. Porque eu vou tentar maximizar o tanto que dá pra ganhar nessa batalha, deixando 3 bots abrindo caixas aqui. Um deles vai ter que dropar uma faca cara, velho. Isso aqui é inevitável de acontecer. Comecei bem mal com uma Prince Stream de 1000 reais. Se tivesse no clássico, ia ser bom. Faquinha, média. E o bot que dropou ela também já tava com bastante grana. Então, assim, dropou num bot que não foi o melhor. Opa! Outra faca lá no CSR, lá na direita, classic. Temos chance, galera. Agora é a caixa de 700 conto. O bot do meu lado. Vai, bot do meu lado. Opa! Outra Shadow lá. Shadow Fade. Tá valendo uma nota essa batalha. Na última caixa, botzinho do meu lado. Vai, botzinho. Não, velho. Se o bot dropa uma faca, eu ganho esses 10k, mano. Mas, ó, a gente já sabe uma combinação que é forte pra dar 10k no final em prêmios. Entrando aqui por 2.500. São 3 caixas de 300 e 2 de 700. Eu vou ligar o Underdog meio que contra a minha vontade, porque eu acho que no clássico eu tenho chance de ganhar. Hoje eu tô dropando itens muito bons, não tô entendendo. Geralmente eu tenho um azar muito grande. Vamos lá, velho. Batalha que pode valer 10k no final. Vamos vencer ela agora. Começamos bem. Na verdade, todo mundo começou bem no modo Underdog, dropando itens baratos. Agora tá ruim pra gente, mas essa é a caixa mais barata. Vamos ver agora a última dela. Tá, então vai ficar tudo na caixa mais cara mesmo. Os drops vão vir agora
nas caixas de 700. São duas. Vamos. Faca pros bots. Ai, peguei faca, velho. Caraca, mano. Não tô acreditando nisso, velho. Pior que não deu pra ganhar mesmo assim. Nossa. Dropei uma unidade de Milão no final. Como assim, velho? Ó, só recriei a mesma batalha. Ctrl C, Ctrl V, velho. Tá pagando 10 mil essa batalha aqui no final pra quem vence. A combinação das caixas tá muito bom, assim. Opa, a K de 700 conto lá na direita. Beleza, começou legal. Essa Xanticos aqui não vale tanto não, beleza. Última caixa de R$350 e agora duas caixas de 700. Pior que a caixa de 700 que tá decidindo mesmo, velho. Bora, duas dela. Comecei com uma Famous Water que não vale muita grana. Quinhentão até que vale. Última caixa, os dois bots no meio tem que dropar faca agora. Uma faca e uma AWP Headline, não foi o suficiente, velho. Quase, mano. Ó, uma batalha pra vencer agora e destruir tudo. Vou pôr só caixas de 700, velho. Vou deixar o clássico. Trouxe dois bots aqui. Vou dropar duas facas agora, mano. Vou dropar duas facas e vou levar tudo embora. Vai, vai, bora, bora, bora. Só confia, só confia. Não foi agora. Quatro caixas, duas facas, não é impossível. Vamos lá, segunda caixa. Pode ser agora a primeira faca. Passou uma cara bit fade ali, meu amigo. Penúltima caixa. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Ah, não. Ô, louco, a faca foi no lugar errado. Ah, não, mano. Se eu tivesse ligado o modo clássico, eu levava tudo embora. O que tá acontecendo, velho? Ó, a real é que hoje a gente errou nos modos das batalhas. Eu fico geralmente variando entre o modo clássico, o modo underdog. A gente conseguiu vencer duas batalhas que foram muito boas. Mas as batalhas que eu queria ter vencido, que eram com essas caixas de 350 e 700 juntas, eu não consegui vencer nenhuma vez, tá ligado? Nenhuma batalha eu consegui vencer, mano. Então assim, nossa, tô meio bolado aqui com as batalhas, porque caraca, só perdendo batalha, batalha atrás de batalha, perdendo. Eu acho que era melhor eu ter vindo aqui abrir a caixa sozinho, sem bots na batalha, que talvez eu ia ganhar mais no fim das contas, né? Mas a gente fez a escolha errada, digamos assim, né? Putz. E agora eu vou me dar, tipo, uma chance de recuperar tudo, meio que no tudo ou nada, que é abrindo uma caixa dessa daqui na batalha, essa de 1.700. A real é que a gente tem que pensar o seguinte, se colocar quatro players pra abrir essa caixa, os quatro players podem dropar uma skin de 2.000, de R$2.500. A batalha pode valer uns 10k no final. Então eu vou fazer uma batalha no modo clássico com essa caixa contra três bots. Contexto que acontecer, velho. Vamos lá, pode dropar HAL, pode dropar Pandora nessa caixa. A caixa é muito, mas muito boa. Eu não me dei muito bem nas outras. Eu fiquei ligando o modo underdog e fiquei me dando mal. Vou deixar o clássico. Vou criar. Ó, são três bots. Vamos chamar eles e, por favor, vamos dropar uma skin boa, mano. 3, 2, 1. Tá na tela. Última batalha. Batalha com a caixa mais cara do evento. Vai. Faca boa. Faca boa. Faca boa. Ah, não. Vale quanto isso? Ah, velho. Só perdemos, velho. Só perdemos, velho. Bom, galera, não é sempre que dá pra vencer no Kino Key Drop. Dessa vez foi F total, mas vamos voltar no próximo vídeo pra tentar recuperar. Nossa, mano, eu fiquei de cara. Foram tantas e tantas batalhas que valiam uma nota e a gente não conseguia vencer nenhuma. Acontece. Até o próximo vídeo. Tamo junto. Falou.